Meu nome é Kênia Maria e eu estou aqui para convidar você para a terceira Marcha das Mulheres Negras, que acontecerá dia 30 de julho, às 9 horas da manhã, no Posto 4, na Praia de Copacabana, aqui no Rio de Janeiro. Eu vou estar lá para participar dessa caminhada que é contra o racismo, contra o feminicídio negro e estão todos convidados. Vamos juntas? Vem todo mundo? Cola com a gente? Vamos? Dia 30 de julho, na Praia de Copacabana, terceira Marcha das Mulheres Negras. Você não pode perder.